Eu não posso deixar essas coisas rondando pelo vale. O que posso fazer? Esses invasores têm novas ferramentas para nos ameaçar. São pequenos helicópteros pilotados por máquinas. Eles chamam de drones. As coisas não são agressivas, mas parece que elas têm câmeras do lado de dentro. Eles estão mapeando o vale e nós estamos perdendo a vantagem. Eu consegui derrubar alguns, mas com essas armas, acho que você pode fazer melhor. Pode ajudar? Aposto que posso derrubar alguns. Quanto mais, melhor. Venha falar comigo novamente quando tiver dado conta deles. O dia que eu temia chegou. Não podemos mais negar. Os helicópteros que vimos na manhã de ontem representam uma nova invasão às nossas terras. Nós crescemos à sombra da luta de nossos pais. E agora, ao que parece, teremos que lutar também. Mas o dever sagrado precisa ser cumprido. Precisamos proteger a fonte da graça de Deus na terra. Você pretende derrubar mais daquelas coisas? Ainda estou trabalhando nisso.
Thank you.
jovens, vocês zombaram do aprendizado das letras. Disseram que não tinha nada a ver com a caça, mas essa é sua primeira lição. Tudo está conectado. E eu estou sempre certa. Vocês, estudantes espertos que viram a tolice da teimosia e conseguem ler isso, aqui está a sua primeira tarefa. Rastreiem, caçem e tragam para mim a pele de um dos pequenos animais do vale. Lebres podem ser encontradas em qualquer lugar, de dia ou de noite, tanto as pequenas lebres marrons no nosso vale, quanto as lebres das neves nos picos. Os esquilos ficam nas árvores e a chuva os faz voltarem para suas tocas. E se vocês quiserem caçar ratos, procurem dentro das ruínas ou em qualquer lugar onde os mortos ainda estejam descansando. Por favor, não me tragam um rato.
Você acabou com o resto das máquinas? Eu acho que derrubei o último. Derrubou, sim. Eles podem mandar mais, mas pelo menos vamos dificultar a vida dos malditos. Agradecemos a sua ajuda.
Aqui está a sua lição de hoje. Tragam-me qualquer criatura com penas. Os pássaros de nosso vale costumam voar durante o dia e aninhar à noite. Vocês já devem ter visto gaivotas e outros tipos mais longe. Esses pássaros comuns contam para a lição de hoje, mas mostram falta de ambição. Vocês, estudantes espertos que quiserem me impressionar, devem ir para as áreas mais elevadas entre o nascer e o pôr do sol. Eu ficaria impressionada com um urubu. E antes que perguntem, as galinhas nas nossas vilas foram trazidas pelos nossos ancestrais. Trazer-me uma ave domesticada do quintal da sua mãe não cumpre a tarefa.
Eles provavelmente virão pelo ar. Jacob está reunindo os guerreiros na Vila Alta para atrair a atenção deles. As crianças e os mais velhos ficarão escondidos nas catacumbas da Acrópole. Eu irei para lá depois que as coisas estiverem encaminhadas aqui. Você disse que eles têm armamentos pesados. Como espera que os derrotemos? Essa luta não será vencida em combate franco. Eles nos atacarão com força, velocidade e muitos de nós morrerão. Eles pretendem nos derrotar no primeiro ataque, mas nós vamos usar essa presa para nossa vantagem. Esse será um combate longo. Se quisermos sobreviver, precisamos desgastá-los com calma, estrategicamente. Vamos cortá-los centenas de vezes até eles se esvaírem. Só aí seremos vitoriosos. Por enquanto, vamos acender as fogueiras e alertar os outros do vale. Hoje, nós venceremos sobrevivendo. Juntem o máximo de munição e suprimentos que puderem. Escondam tudo nas cavernas e ruínas. Quando tiverem terminado suas tarefas, reúnam-se na Vila Alta. Entendido? Sim! Entendido! Ótimo. Agora vão. Que o profeta esteja convosco. Você que veio com o Diego. Chegou aqui a pé? Impressionante.
o suficiente. Nós temos que nos virar. Ei, você. Nós precisamos de ajuda, se estiver disposta. Estou aqui para ajudar. O que posso fazer? Estamos tentando fortificar o máximo de torres possível. A maioria delas foi severamente danificada pelas enchentes do ano passado. Os reparos estão em andamento, mas precisamos de mais materiais do vale. Se conseguirmos consertar essas torres, elas vão nos dar uma vantagem sobre os invasores e vão nos ajudar a alcançar os andares superiores das ruínas. Pode nos ajudar? Tem que haver mais. Mande alguém para procurar. Vou mandar quem exatamente? Todos estão indo para a Vila Baixa para se prepararem. Digo e repito, você vai ter que improvisar por enquanto. Toma, isso deve ser tudo o que você pediu. Ótimo, ótimo. Deixa os materiais naquele cesto ali e nós terminaremos os reparos. Mas eu preciso que você leve o resto dos materiais para a Torre do Lago. Quando eu terminar, encontre-me aqui. Incêndios ainda irrompem nos distritos exteriores. As últimas construções de madeira serão consumidas ao anoitecer. O coração da nossa cidade se foi, enterrado sob o gelo. Eu me consolo no fato de que os invasores mongóis foram mortos junto com os guerreiros do profeta que morreram para nos salvar. E o profeta? Ninguém o viu desde a manhã em que o cerco acabou. Nós precisamos da sabedoria dele mais do que nunca. Nós não temos comida suficiente para alimentar os sobreviventes. Alguns acreditam que o pior já passou, mas eu temo que não seja o caso. Tão remoto e tão belo. Nós sabemos o que fazer. Estávamos esperando por isso. Se você não está com os invasores, o que a trouxe a este vale? Eu nunca senti tanto medo. Esta noite, os exércitos da Horda Mongol acamparam no limite do vale, prontos para atacar o coração de Kitej. Nós temos o fogo dos alquimistas pronto para incendiar os invasores. Cada homem e mulher que puder empunhar uma arma, lutará. Nós faremos o que pudermos para apoiar os Atánatos. Mas eu nunca vi sangue ser derramado. Nenhum de nós, cidadãos, viu. Eu nunca matei ninguém, e agora que preciso, temo não ter determinação. Mais um inverno difícil para o meu povo. Há mais mortes do que nascimentos agora. E conforme as estações se sucedem, os jovens se tornam inquietos. Eu os vejo olhando para o céu onde os raros aviões passam, saudosos, imaginando e desejando. Eu sei que eles ainda estão totalmente dedicados à causa, mas também percebo uma mudança chegando.
O fim do nosso modo de vida está próximo. Os invasores mais recentes já estão desaparecendo da memória. Mas outros estão destinados a encontrar nosso vale novamente. E estamos ligados ao destino deste lugar. Para o bem ou para o mal. Nós devíamos ter deixado o metal seco durante a chuva. Nós tivemos que usar a abertura para consertar o canhão. Saudações. Como você encontrou este lugar? O que a trouxe aqui? A guerra está chegando. Temos que nos preparar. Os soviéticos largaram tudo quando nós os expulsamos. A maior parte é lixo, mas ainda há alguns tesouros a serem encontrados. Eu cometi um erro hoje. Um que pode levar a outros erros. Eu passei um tempo sozinho com a Alia. Algo que eu havia evitado até agora. Ela me lembra minha amada Sofia. Que eu pensei ter esquecido há muito tempo. Isso abre um talho em meu coração. Ela turva meu julgamento. Mesmo quando não está presente. Eu pareço um adolescente apaixonado. E essa época ficou para trás há muito tempo. Preciso enterrar estes antigos sentimentos e me afastar do meu povo por algum tempo. Eu prometi que te manteria seguro. O que foi que eu fiz? O que aconteceu? Thank you.
Vocês estão progredindo, jovens. Eu quase acredito que alguns de vocês possam se tornar caçadores passáveis um dia. Mas aqui é que começamos a separar o joio do trigo. Hoje, enquanto o sol estiver no céu, nós caçaremos servos. A carne, a pele, os chifres, até os ossos deles são os que nos mantêm vivos. Respeitem o servo, pois ele está tão perto de Deus quanto nós. Encontrem-nos onde dormem, onde a grama é compactada, ou perto dos arbustos frutíferos onde se alimentam. Atirem com precisão. Não deixem que sintam um momento sequer de dor. Lembrem-se, eu estarei julgando vocês e aqueles que me trouxerem um macho serão favorecidos.